aqui na fazenda Alto Alegre. Já. O cavalo e a mula aí já ficou agitado aqui com a nossa chegada. A mula tá com medo de passar aqui, só não vai passar ela guiando. E aqui na fazenda, ó, Salomão vai ter trabalho, hein? Conta pra nós, Salomão, o que o senhor vai fazer aqui? Ah, tem que ver com o patrão aí agora, né? Ver com o patrão? É. Ah, lá beirando a cerca ali pra plantar um napezinho pras vacas não. Aquele espaço ali? O veneno do soja não vim pro pasto, né? Tá desviando das vacas. Ô Jabá, o Salomão me falou que você tá tendo problema aqui. Quando o cara passa o veneno ali na soja, o que acontece? Vem pro pasto, né? Vem pro pasto. Aí as vacas comem, intoxica, né? Ah. Aí não fica gorda, fica magra. E só perda de tempo com os bichinhos. Tá certo. Então ele vai arar beirando a cerca. Pra plantar o napié. Plantar o napié pra crescer, rebater um pouco. Não vi um veneno na hora de passar o soja. Olha. Vai apanhar o soja lá, não vai depois? É, depois que tiver tudo prontinho, né, aí eu passo o choque. Pra não comer, né? É, pra as vacas não estourar a cerca, né? Aí eu ponho o choque fora fora, que é pequeno aqui, né? E já ajuda bastante, né? É no silo? É um silo, né? Pra guardar comida, faz o silo, tampa, né? Pra tratar nas vacas, né? No inverno. Tratar as vacas. É. Quantas vacas você falou que já teve aqui, Jabá? Aqui, quando era a época do retiro mesmo da patroa aqui, chegou a ter 380 vacas. 380 vacas? De leite. Aí eu usava esses aqui para fazer silo para elas comer. E o sítio aqui é 58 alqueiros, né? 58 alqueiros, Jabá? É. Agora foi pro soja, sobrou só 3 alqueiros de pasto. É. A soja tomou conta, né? É. Dos 3 alqueiros, nós põe esse gadinho aqui para manter. 19. 19 vacas? 19 vacas. E aqui é só a vaca ou tem mais algum? Não, algum bicho ou planta, vaca, alguma coisa? Vaca, porquinho. Vaca, porco. Frango também? Também. Só pra distrair a cabeça mesmo. E o senhor cuida de tudo sozinho? É. Não vai ser muita coisa não, né, Salomão? É, vamos ver, né? Manda o rapaz ali, ó. Eu não mando nada. Só vim aqui só pra atender ele. A gente é parceiro, né? Companheiro aí de roça. A gente tá lá do outro lado, mas tem que estar sempre junto com os companheiros, né? Na precisão, tamo junto. É, tamo junto aí. O que mais faz pra ele, né? Tá bom. É, seu Jabá. Tem que dar a volta lá em cima. É, não é pra mim ou não. Bora então começar os trabalhos?
capim, Salomão? É, aqui tá. Tá faltando uma enxada aqui, né? Meu pai parece que não gosta muito do serviço. O que nem enxada tem, cara? Tem enxada não, Javá? Martelo. Só martelo aí, danado. Sabe o caminho sozinho? Isso aí é treinado, rapaz. Nós vamos ver um problema aí. É só tomar esse guaraná aqui, ó. Tranquilo. Ajuda o Agronossa a chegar no maior número de pessoas possíveis. Dá um joinha no nosso vídeo, se inscreva no nosso canal aqui no YouTube. Siga nossas redes sociais também, @agronosso. Estamos no Instagram, no Facebook e no Twitter.